Fala galera, eu, Fernandinho, mais uma vez recebendo o privilégio de ser o repórter da Grêmio TV e aproveitando para entrevistar o cara da partida, mais um gol, mais uma bela atuação do Pedro Rocha. Pedro, o que você acha? O que você achou do jogo? Tá feliz pelo gol? Feliz, né? Para a gente é sempre bom fazer gol, para nós atacantes. Então, feliz por ter ajudado mais uma vez com um gol. Então, vamos dar sequência aí na competição, no campeonato, que nós estamos muito bem. Tá aí, mais uma grande atuação do Grêmio. Parabéns a todos. Obrigado ao torcedor pelo apoio. Quarta-feira temos mais uma grande decisão. Desde já, fazer o convite a todos. Vamos lotar a arena e nos apoiar, que nós precisamos muito de vocês. Valeu, grande abraço. Fala, nação Tricolor Gaúcha, que é o Paulo Vitor. Hoje eu estou passando para agradecer todo o carinho e confiança que vocês depositaram em mim. Agradecer toda a confiança que o professor Renato, todos os meus companheiros, o staff do Grêmio, depositaram no meu trabalho. O resultado é o que vocês viram dentro de campo. Estou muito feliz por estar representando essa nação de gremistas. Pode ter certeza que eu puder fazer dentro e fora de campo em busca de resultado positivo, eu vou estar sempre fazendo pelo Grêmio. O ex-campeão dos pesos pesados do UFC, o gremistão Fabrício Werdum, deu o pontapé inicial no projeto Werdum na Comunidade, em parceria com o Grêmio. O projeto visa dar oportunidades esportivas para as crianças do bairro Maitá e cercanias, oferecendo aulas de artes marciais e também alimentação. A aula inaugural ocorreu antes do jogo contra o Galo na Arena do Grêmio. A iniciativa de todos os faixas pretas de Porto Alegre, o importante é que não teve negócio de academia, isso é bem legal, né? O Schumacher, o Eduardo Schumacher me convidou para fazer, para ser o padrinho, fiquei muito feliz, né? A parceria com o Grêmio também, que é o time do meu coração, né? Eu sempre vinha com meu pai, né? Quando era pequeno no Olímpico, então estou muito feliz de ter essa iniciativa, poder ajudar, eu tenho certeza absoluta que vai sair vários campeões desse projeto. Werdum na Comunidade. Hey!
exigência. A gente sabe que os caras vêm atrás do resultado, até pela derrota lá em casa por 1-0, mas o nosso time está bem treinado, bem preparado para contra essas adversidades e conseguir sair delas com uma vitória que é tudo mais importante. A cada jogo é uma prova. A gente tem que querer ser melhor a cada dia. Né? Todo mundo sabe o que tem que fazer. Então vamos entrar ali e jogar o nosso futebol que a gente vem jogando a cada jogo pra gente garantir a nossa classificação hoje. Vamos jogar, já foi falado tudo. Entrem lá com foco durante 90 minutos. 90 minutos aqui sempre passa susto, hein? Vamos lá, bora, bora. Para Garro, nas costas do Cortez, dominou o argentino de frente, a batida, primeira finalização para o gol, foi do Godoy, a defesa do Groy, já autorizado, levantamento feito na grande área, para trás, Groy, jogada perigosa do time argentino, foi para trás, quase o gol contra do Michel. Santiago Garcia, Jiménez de fora, é o Correia, golaço! A bola chegou ainda a bater na trave e entrar para o fundo do gol. Marcelo Groy deu um tapa na bola. Gol! 10 minutos, 1-0, Godoy Cruz. Luan de fora, como ele gosta, pode tentar a conclusão. Bateu na trave! Passo! Veja só, chute seco. Goleirão ainda bateu.
passe espetado do Jeromel, Ramiro consertou, deu boa bola para o Luan, cruzamento veio, rasteiro voltou, falhou o goleiro, lance seguiu, vai pintar o gol de empate! Gol! Empata o jogo na base da insistência. Luan no cruzamento, veio direto, o goleirão bateu, opa, o Barrios deu uma assistência. Um para o Grêmio, um para o Godoy Cruz. Garra, festa, ganhando a posse de bola, Ramiro pelo meio, onde está o Luan, de frente, livre, acelerando, Pedro Rocha passa, pede, recebe, vem de frente, Pedro Rocha, chute cruzado, sorriso maroto, o goleirão Borian, frio na espinha do goleiro. Mais curta para Jiménez, cobertura, roubada de bola, lá vem o Jeromel, Jeromito, torcedor vai com ele, trabalha a bola com o Luan, Pedro Rocha, passa, pede, Luan, domina, tenta o drible, devolveu na área, Barrios, na trave, voltou Pedro Rocha, gol! Pedro Rocha, o Grêmio vira, o Grêmio vence, o Grêmio vai conseguindo a classificação. Jeromel, Jeromito, Jeromonstro, Jeromeus, o torcedor adora ele que começou essa jogada de contra-ataque. Barrios na trave, Pedro Rocha de novo no lugar certo, na hora certa para fazer o gol. Segundo dele, Pedro Rocha, o Grêmio em busca do tri da América. Vai encaminhando a classificação para as quartas de final e afastando o fantasma das últimas quatro eliminações das oitavas. Sorriso no rosto, Pedro Rocha, 2 para o Grêmio, de virada. Não tem jogo fácil. Valorize pra caramba. Essa dedicação da parte deles, que eles fizeram aqui hoje, só valoriza a nossa vitória. Não tem jogo fácil. Os caras lutaram, brigaram, fizeram uma final e uma Copa do Mundo. Só que nós fizemos uma final de Copa do Mundo também. E o nosso objetivo era passar. Então nós tomamos o gol, nós viramos, continuamos pegando, jogando, se dedicando, se entregando. Tudo muito bom. Então, valorizo, pezinho no chão. Só chegamos nas oitavas, nas quartas agora, onde o Grêmio não chegava muito perto. Então, pezinho no chão, não movemos nada, nem na Libertadores, nem no Brasileiro, nem na Copa do Brasil. Hoje o repórter sou eu. Papi, fala aí para nós como foi o jogo hoje, a classificação. Jogo muito importante para nós. Queria que você falasse um pouquinho do jogo aí. Não, contento, né? Contento que a gente fez um grande jogo. Aí estamos classificados. Há muito tempo o Grêmio não classificava as quartas. Estamos muito felizes de fazer nosso trabalho, né? Que hoje, que PR32 fez 2 gols hoje. Está de parabéns, Pedro. Contento, né? E nada, vamos aí, vamos seguir brigando aí por esse título. A gente está muito contento. Space no show, né? Como falamos com a rapaziada aí, para a gente seguir trabalhando e que as coisas sigam dando certo. Isso aí. Valeu, rapaziada Grêmio TV. Tamo junto. Não, pô. Não, feliz demais pelos 2 gols, mais uma vez. Papito me ajudou ali. Pude fazer um gol. Me ajuda que eu te ajudo, papi. Valeu? Mas isso aí. Obrigado, torcedor, pelo apoio mais uma vez. Valeu? Um abraço.